E galera, para fazer aquele efeito sonoro de cinema e aqueles efeitos de vídeo de cinema, eu utilizo aqui, galera, um pack que eu tenho. Inclusive esse pack ele tá disponível lá no site da Brodigo.com, vou estar deixando o linkzão aqui abaixo. Esse pack aqui, galera, é um pack que vem com vários vídeos, né, para você poder aí vídeo de fogo, fumaça, carinha rindo e por aí vai. E vem também com vários efeitos sonoros aqui. Por exemplo, efeitos sonoros de cinema. Se liga nesse áudio aqui, ó. Olha isso, galera. Efeito sonoro de cinema, cara. Olha as batidas, o grave. Ó. Então, galera, aqui eu tenho vários efeitos de cinemas. Aqui dentro também tem várias músicas aqui também, ó, sem direitos autorais para você colocar aqui no fundo do seu vídeo, ó. Se liga nessa aqui, ó. Uma batida tranquila para você poder colocar no fundo do seu vídeo. Tem esse outro aqui também, ó. Ó. Assim, ó. Cabuloso, hein? Tem várias músicas aqui, cara. Tem vários efeitos. Aqui tem vários outros efeitos, ó. Efeito de dinheiro, ó. Barulho de dinheiro. Tem efeito de coisa passando. Ó. Você colocar uma coisa passando. Fora do ar. Tem esse efeito aqui que eu gosto pra caramba também, ó. Metálico, um efeito de impacto, ó. Se liga. Esse barulho. Tá vendo aquele pi de palavrão? Efeito de... Ó. Esse aqui é um efeito quando eu coloco uma coisa na minha tela, como por exemplo esse aqui, ó. E galera, aqui tem vários efeitos. Se eu ficar mostrando todos os efeitos, o vídeo vai ficar muito longo. Eu peguei aqui alguns efeitos desse meu pack.